mentes criativas, eu acho que eu devo um pedido de desculpas a vocês por às nove quinze da manhã lançar uma pergunta sobre o que dita a sua consciência. Se alguém está de ressaca moral aí, perdão, tá. É... Em 2005, David Foster Wallace, um escritor norte-americano, fez um discurso na Universidade Kenyon College para os formandos. E ele contou uma pequena historinha que eu gostaria de compartilhar com vocês. Se trata de dois peixinhos que estavam nadando e um é, e, e via um terceiro peixe na direção contrária. Esse terceiro peixe cumprimentou eles e disse: "Bom dia, meninos. Como está a água?" Os dois peixinhos continuaram nadando e mais adiante um olhou para o outro e perguntou: "Água? Que diabo é isso?" Isso nos leva a uma reflexão e isso é o que David queria mostrar para nós: é que a realidade mais óbvia, muitas vezes, é imperceptível para nós. Em 2015, exatamente um ano atrás, eu fiz uma viagem para a Bahia, minha família de lá, e eu fui visitar meus pais. E pegamos o carro e percorremos uma região chamada Recôncavo Baiano. Ela fica aproximadamente a 80 quilômetros de Salvador. É uma região da época colonial e que já se produzia cana-de-açúcar. E eu me recordo, passava minhas férias quando criança por essa região, que esses homens, não os mesmos, obviamente, Faziam um corte da cana, e quando a gente se aproximou da área, eu comecei a sentir o odor da queimada da cana. A queimada da cana-de-açúcar é uma das profissões mais perigosas que existem. A expectativa de vida de quem trabalha com a cana-de-açúcar, a expectativa de vida no trabalho de quem exerce essa profissão, é de apenas 12 anos. É a mesma que tinham os, os escravos. Esses homens, muito provavelmente, são netos ou bisnetos de escravos. Eu parei um pouco para conversar com eles, não é nada escondido, apesar de ser um trabalho de semi-escravidão. Eles trabalham de 8 a 12 horas por dia e precisam cortar 15 toneladas de cana para receber o equivalente a 20 dólares. Os que trabalham com a fumigação entram em contato com uma molécula química que chama glifosato, ela está presente no herbicida. E quando ele faz essa fumigação e entra em contato com essa molécula, é grande, muito grande a, é, a, a possibilidade de ele adquirir câncer ou deformação de feto e outras doenças. Essa é a ferramenta de trabalho deles: um gancho, um facão e um protetor para as pernas, caso ele erre o golpe do, no, na cana. Eles vivem mais ou menos de dois a três meses em quartos como esse, confinados. E nesse período, eles não têm nenhum tipo de entretenimento a que não ser o álcool. E depois de dois, três meses, qualquer grupo tende a entrar em conflito. Juntando com o álcool, aquilo que era uma ferramenta de trabalho para eles acaba se tornando uma arma. Então há sempre morte, exaustão, é, doenças respiratórias e uma série de consequências. Mas a realidade ela também pode ser negada. Em 2014, eu fui fazer um trabalho para a National Geographic Brasil, no sudeste de São Paulo. O governo de São Paulo dizia: não há crise hídrica. E as pessoas diziam: mas não está chegando água nas torneiras. E o governo insistia que não havia uma crise. A Néstor não me mandou para a Ilha Solteira, que é onde está a terceira maior hidrelétrica do país. Era a única que estava com 0% da sua capacidade. Ali está passando o Rio Paraná. Essa, <coughs> perdão, Aqui está a margem do rio. Ele se afastou mais de 100 metros. Essa, aí eu estou dentro da usina hidrelétrica. Essa é uma das turbinas. Uma turbina dessa é capaz de gerar energia para 400 mil casas. Ela estava parada. Quando acontece isso, o governo tem um sistema que chama Operador Nacional do Sistema, que imediatamente aciona as termoelétricas. As termoelétricas elas são menos eficientes e mais caras. Foi por isso que houve aquele aumento na conta de luz no ano passado. Com a escassez de chuva. A cana de açúcar que abastece aquela termoelétrica também perdeu produtividade. Então precisou plantar mais cana de açúcar para poder continuar gerando a mesma quantidade de energia. Eu fui ao centro de São Paulo com a jornalista Claire Higby do The Guardian, para a gente fazer uma reportagem na favela Moinho. É a única favela no centro de São Paulo. <coughs> Perdão. Aí vivem de cerca de 2.500 a 3.000 pessoas. Curiosamente, no dia que estivemos aí, estava chovendo bastante. Mas das torneiras não saía nenhuma gota d'água. Eu me formei em economia, e depois eu fiz um mestrado, e depois eu fiz um doutorado, que não concluí. E é, eu sempre usei a fotografia como uma ferramenta para provar minhas teorias acadêmicas. Eu escrevia sobre um tema e buscava fotografá-lo para inserir no trabalho acadêmico. Isso era uma vantagem que eu tinha, mas não porque eu sabia fotografar, eu não sabia fotografar absolutamente nada, eu usava apenas a câmera. E isso foi me despertando, já no doutorado, de que a fotografia me atraía muito mais do que a questão... Obrigado. Me atraía muito mais do que a questão do de escrever artigos. Eu achava muito arrogante da minha parte eu escrever sobre povos e lugares que eu não conhecia. Então eu preferia muito mais ir a campo e fotografar do que me relacionar com as pessoas à distância. Viajei para vários países apresentando papers e um deles foi a Colômbia. E eu estava na Colômbia e tirei alguns dias de descanso na, em Praia Blanca, em Cartagena das Índias, tomei uns morritos a mais e dormi na areia. Estava acompanhado de uma amiga colombiana e ela me acordou em um certo momento e, quando eu despertei, eu disse: Eu quero ser fotógrafo. E chutei o, a paula Barraca e fui realmente me dedicar à fotografia. Eu amo fotografar, é uma das coisas mais fascinantes que eu acho. No entanto, eu não tinha a menor ideia do que, é que eu estava fazendo. Eu não sabia quais são, por exemplo, os dilemas do fotógrafo. Eu tenho que testemunhar ou eu tenho que ajudar aquele que eu estou fotografando. <laughs> Essa é uma das fotos mais emblemáticas e históricas da história do fotógrafalismo mundial. Ela foi feita em 1993 por Kevin Carter. Ele estava fazendo um trabalho no Sudão sobre a questão da fome no país. Hoje chama-se Sudão do Sul. E ele fotografou esse abutre à espreita frente a uma criança faminta. Essa foto saiu na capa do New York Times. Ela circulou o mundo. E as pessoas escreviam para o New York Times e perguntavam como podemos ajudar o Sudão. Mas tem um outro lado da moeda. As pessoas também perguntavam. O fotógrafo ajudou o menino e Kevin não tinha uma resposta precisa. Isso durou meses e meses. E depois de 14 meses, Kevin recebeu um prêmio, o Pulitzer. É um dos prêmios mais importantes no jornalismo. <laughs> No entanto, a pressão só aumentou. E dois meses após o prêmio, ele cometeu o suicídio. Kevin não sabia lidar, de fato, com aquela pressão internacional que estava existindo sobre ele. E esse é o grande poder da fotografia, como ela comunica às pessoas. Ela tem o poder não apenas de testemunhar, mas de comprovar, de relacionar, de revelar, por que não, celebrar e também de proteger. O Kevin deixou uma filha, Megan Carter. Quando um repórter perguntou a ela, mostrando na foto que o pai havia feito, o que ela via na foto, ela disse: Eu vejo a criança em sofrimento como sendo meu pai, e o resto do mundo é o abutre. Essa foto também é bastante emblemática. Em 2015, a Europa viveu a maior crise de refugiados de sua história. Nunca houve tantos refugiados no mundo como nesse momento. No entanto, a Europa estava insensível à questão dos refugiados. A Europa criou um problema no Oriente Médio e não queria assumir esse problema. Até que saiu essa fotografia. A fotógrafa conseguiu registrar um menino que poderia ser europeu, branco, de cabelo claro. Finalmente os europeus se reconheciam na fotografia. Eles diziam: essa criança poderia ser nosso filho. Isso mudou a opinião pública europeia completamente. Então, os governos, mesmo à conta da vontade, tiveram que abrir as fronteiras. Perdão. No entanto, a questão ética é muito sensível dentro do fotojornalismo. Nem sempre a fotografia ela é real. Sempre disseram, né? Uma foto vale mais do que mil palavras, coisas desse tipo. No entanto, recentemente, o Photo Contest do WordPress Photo, que é uma das maiores organizações de fotojornalismo do mundo, teve que criar um código de ética. O número de fraudes estava crescendo assustadoramente. Todo concurso havia contestação. As pessoas inseriam elementos na foto, ou retiravam, ou até criaram cenários, como ocorreu no ano passado. E aí, com esse código de ética, ele fortalece o fotorealismo. O, o, se a gente pensar que o código de ética ele fundamenta o pensamento humano, isso vale para qualquer área. Ele nos fortalece. Ele nos torna seres humanos melhores. E isso me desperta para uma questão atual. Hoje o mundo, a história está mudando, mas está mudando de uma forma significativa, principalmente pela questão da tecnologia da informação. A quantidade de startups, economia colaborativa, economia criativa e todos esses nomes que são criados, nada mais é do que uma, uma nova roupagem sobre o que a gente já, já conhece. Mais do que nunca, o capitalismo está avançando de uma forma assustadora. A concentração, a concentração de renda hoje no mundo é a maior da história. Nunca tivemos tanto refugiados no mundo. E outras questões éticas que a gente tem que lidar. Eu gostaria é, de lembrar vocês que há um ano atrás, aqui em Curitiba, os professores estavam fazendo uma manifestação pacífica. E o governo ordenou que a polícia militar batesse nesses, nesses, nesses professores. Eu não vi nenhuma organização, startup, que lide com a educação, emitir uma nota de repúdio. E eu gostaria de lembrar que, sem educação não há inovação. então se você não tratar da base que existe no sistema econômico que a gente está querendo criar, que a gente que chama de mudar o mundo não vai funcionar. Vamos continuar criando ilhas de riqueza dentro de uma sociedade pobre. Eu gostaria de chamar vocês fazer uma pequena trajetória uma pequena jornada visual de algumas histórias que eu fotografei. Essa mulher da foto ela se chama esperança. Ela é colombiana. Eu fotografei no Chile. Ela é uma refugiada. Esta é a filha dela, Luz. e que eu particularmente gosto muito dessa foto porque ela exprime uma, uma expressão de dúvida, uma dúvida sobre a fé em Deus e a fé no homem. Ela e a mãe tiveram que fugir da Colômbia devido às guerras, ao narcotráfico. E ano passado, eu entrei, tentei, essa foto foi feita em 2012. Eu tentei entrar em contato com elas no ano passado, porque eu estava trabalhando com o tema de refugiados e queria saber como elas estavam. Um amigo em comum me disse. Elas voltaram para a Colômbia para buscar o irmão de luz. No entanto, nunca mais tiveram contato. O Brasil tem recebido bastante refugiados também, imigrantes. Eu tive no Acre em 2015, numa reportagem para a Rolling Stone, é, junto com a Marcela Milano, e fizemos um, uma visita ao abrigo que fica na fronteira, ali no Rio Branco, numa fronteira com o Peru. O Haiti, em 2010, sofreu um dos maiores terremotos da sua história. O país está falido. Corrupção, violência generalizada, drogas, um governo que não consegue governar. A ONU está presente através do Brasil na no, no país, e eles tentam imigrar o tempo todo, porque dizem, precisamos de uma nova oportunidade. E o Brasil, Lula esteve lá em 2012, se não me falha a memória, e disse: "Vão para o Brasil". No entanto, o Brasil não tinha uma estrutura diplomática pronta para receber esses refugiados. O que aconteceu? Eles começaram a viajar para o Equador, e do Equador pagavam aos, aos coiotes para fazer a travessia até o Brasil. Não é uma travessia ilegal, mas a gente chama ela de irregular. Também tem lá senegaleses. Eles recebem promessas de coiotes lá no Senegal, de que se eles vierem para o Brasil, vai ter um hotel esperando por eles. Esse é o hotel. O abrigo estava tão superlotado que algumas pessoas precisavam dormir. No banheiro. Esse é o momento da reza. Eles estão rezando <coughs> para o Bamba, o Deus deles. Aqui é o um momento de descontração, uma partida de futebol entre senegaleses e haitianos. Se para qualquer cidadão é muito difícil fazer uma travessia através de coiotes, para as mulheres é ainda pior. As mulheres sofrem muitas vezes questões. Como violência, não só física, mas psicológica também. Muitas mulheres chegam ou grávidas ou com seus filhos pequenos. Esta é Lovely. Ela ia embarcar nesse dia para o Rio de Janeiro para encontrar seu marido, que aguardava. Ela estava grávida. Ela teve que aguardar mais alguns dias porque ela adoeceu. E por sorte, ela não, fala, ela não fala absolutamente nada de português nem espanhol. E aí, quando eu cheguei ao local, eu falo um pouco de francês e ajudei a equipe da comunicação a orientar ela. Alguns dias depois ela viajou e reencontrou seu marido. A trindade da consciência, que é a grande pergunta que eu estava lançando hoje aqui para vocês, ela nos diz que há algumas possibilidades de reagir frente a um problema. Um deles é simplesmente ignorá-lo, não saber que ele existe. O outro é reconhecer o problema e não fazer nada para resolvê-lo. E a terceira possibilidade é reconhecer o problema e resolvê-lo. O aborto no Brasil é um tabu. É um tabu muito forte. Uma pesquisa recente mostra que a maioria dos brasileiros é contra o aborto. Ok. Mas esse não é o tema. O tema é descriminalizar o aborto. Uma a cada cinco mulheres já sofreu aborto no Brasil. Esse é um índice bastante elevado. Isso significa que, amiga. Mãe, filha, irmã, colega de trabalho, colega de colégio, colega de universidade, aquela que está sentada ao nosso lado pode ter sofrido um aborto, em silêncio, porque ela não pode compartilhar esse momento. Elas vão sozinhas para clínicas clandestinas e muitas vezes morrem. O índice de morte é bastante alto. Outras tomam citotec, em casa também sozinhas. Eu vou chamar ela de Maria. Ela é daqui de Curitiba. Ela é da classe média, classe média alta. No dia 26 de abril de 2014, eu apaguei o, alguns registros no, no documento, que poderia identificá-la. No dia 26 de abril de 2014, ela recebeu a notícia que estava grávida. A confirmação. Ela estava muito feliz. Ela estava com seu namorado e estava apaixonada. Então ela mandou um SMS para ele. Compartilhando a notícia. Esta foi a reação dele. Como se vê, o pai da criança abortou antes que a mãe. O homem também aborta quando deixa a mulher sozinha. E essa foi a proposta dele. Ele tentou pressionar ela de todas as formas. Psicológica, ofereceu a ela apartamento, ofereceu uma morada no Rio de Janeiro e etc, etc. E ela sozinha não suportou pressão. Ela tomou o Citotec e teve o aborto onde a maioria das mulheres tem, no vaso sanitário, em casa. É interessante a gente trazer essa questão nesse momento porque essa semana saiu o relatório da Anistia Internacional. Sobre a condição do Brasil, ele fez um relatório mundial e, no capítulo Brasil, diz que em 2015 foi o um ano de maior retrocesso no Brasil nos direitos humanos, entre eles os direitos da mulher. O Brasil está perdendo e dando passos enormes para trás, também na questão indígena. Em 2014, eu fiquei uma semana convivendo com o índice Guarani Kaiowá, no Mato Grosso do Sul. Eu fui lá para fotografar a história de um garotinho que tinha sido assassinado no Tecorrap em Doroqui. Esse é o local em onde ele morreu. Aquele rapaz que está lá no fundo da foto, com o braço sobre a cabeça, é o irmão dele, a única testemunha viva do crime. Eles estavam brincando no rio de um fazendeiro. Eles entraram sem permissão, mas quando você é criança, você nunca vai pedir permissão para brincar. Mas ele era índio. Ele podia ser negro, ele podia ser branco, não importa, ele era índio. Índio no Brasil, índio bom é índio morto. E foi o que aconteceu. Eles estavam brincando, o primeiro tiro acertou a orelha de Edenilson. O irmão conseguiu fugir. Edenilson ficou caído no leito do rio e aí ele conseguiu perceber a última luz que ele viu na vida, a luz de uma lanterna em direção a ele. A outra mão que segurava a lanterna tinha uma arma, veio o segundo tiro, que lhe acertou a garganta. Ele caiu morto no rio. Três dias depois, os índios souberam da história e foram, invadiram a fazenda. O fazendeiro já tinha fugido e levaram todos os móveis. E aí, essas marcas na parede são dos índios. Eles quiseram deixar alguns registros. A casa estava completamente vazia. Isso foi em 2014. Eles me falaram que dentro de um ano ia se tornar uma escola para as crianças. Acredito que já esteja pronto. Esta foto eu considero como uma metáfora perfeita sobre o que essa é uma criança índia no Brasil. Ela é separada. Ali, eu estava fotografando o ambiente e uma criança índia curiosa chegou atrás dessa janela. E foi o momento que eu fiz o clique, atrás dessa porta. É como se a grade e o vidro separassem a criança da sua infância. A gente não permite, lá eu morando com eles, nunca que era permitido uma criança sair à noite. Ela tem que ficar confinada dentro da casa. Ainda em 2014, eu fiz um trabalho para uma ONG aqui de Curitiba, mas esse trabalho foi feito em São Paulo, no maior centro financeiro do país tem trabalhos similares à escravidão. A gente tratou sobre o tráfico de pessoas e essa questão aí, a questão da moda, a questão de trabalhadores imigrantes bolivianos que estão em busca de uma vida melhor, trabalhando em oficinas de costura clandestinas. Eles trabalham cerca de 12 horas por dia, essas fotos foram possíveis porque o dono da oficina concordou em ceder essas fotografias, desde que ele não fosse identificado, obviamente. Mas quando eu conversava com ele, eu percebi uma história da Hannah Arendt, a filósofa, que ela falava sobre a banalidade do mal. Como é muito difícil a gente perceber, o ser humano, o momento em que a gente é mal. Muitas vezes estamos fazendo com a consciência tão tranquila, porque a gente não percebe, a gente é incapaz de avaliar uma situação se você não tem conhecimento. Isso é de suma importância. Esse projeto, originalmente, chamava-se Message for Freedom. O que é que ele consistia? Se você, se você percebesse que em alguma casa funcionava uma oficina clandestina, você enviava um SMS e ele mapeava e criava-se assim, um mapa da cidade dizendo a distância das oficinas. Teoricamente, a polícia poderia ir até esse local e fechar a oficina. Parece perfeito, mas seria um desastre. Conversando com essas pessoas, a gente percebeu que elas preferiam estar aí do que voltar para a Bolívia ou viver na rua. Hoje esse projeto, a fotografia contribuiu com esse projeto e hoje ele se chama Tecendo Sonhos. Eles estão regularizando essas oficinas com a ajuda desses donos. que Eles sempre falaram, a gente é legal porque a cadeia que começa lá em cima, em grandes redes de, de lojas, elas dizem, eu só vou pagar X por essa peça. E não há outra forma, ele não pode legalizar o funcionário pagando aquele valor que, que o mercado exige. Mas agora eles estão lentamente contornando essa situação. Ser negro no Brasil é praticamente um crime. A comunidade LGBT, a mesma coisa. Essa se chama Emily. Eu fotografei aqui em Curitiba no final do ano passado. Estava tendo um concurso chamado Miss Curitiba Trans. E eles, eu pedi permissão e eles eh, autorizaram que eu ficasse no hotel eh, acompanhando todo o processo da, da montagem. A Emily, ela é gaúcha e aos 14 anos de idade ela contou para o pai: "Eu sou trans". O pai dela expulsou ela de casa e ela foi morar debaixo de uma escada que dava acesso a uma escola durante três dias. Os funcionários da escola perceberam o que estava acontecendo e abrigaram ela. Ela foi crescendo com a ajuda de amigos. E depois ela veio estudar em Curitiba. Ela se formou aqui na Escola de Belas Artes. Hoje ela é violonista. No período em que ela morou aqui, ela, ela namorou e viveu junto com um policial militar. Ele batia nela todos os dias com ciúmes. Às vezes ele usava facão e foi-se. Um dia ela cansou de apanhar tanto e foi embora. O pai já havia se separado da mãe, e então a mãe aceitou ela de volta em casa, e ela hoje mora com a mãe e o irmão. O pai, quando encontra com ela na rua, ele simplesmente olha para o outro lado, ele não reconhece como filha. Essa é a Mariana. Mariana me disse uma das frases mais contundentes que eu já ouvi. Ela disse: Pimenta, a sociedade que nos agride é a mesma que nos procura à noite. Esse é um momento de glamour. Essa menina que está à esquerda, quase no centro da foto, ela foi a vencedora do concurso, ela tem 18 anos. Aí dentro da limousine, eu pude acompanhar elas até o momento do desfile. E essa é a Caroline. Ela é uma das organizadoras é, do Curitiba Trans. E eu tive lá recentemente, junto com um estudante de jornalismo, para uma reportagem sobre feminismo e toda essa questão. E é engraçado que a Caroline, em momento algum, ela se diz feminista. Mas as suas posições são talvez mais feministas do que uma feminista que carrega uma bandeira. Ela se basta. Eu tive muito orgulho de conhecer essas pessoas. A coragem e a determinação delas é uma coisa muito impressionante. No dia 5 de novembro de 2015, a barragem do Fundão, em Mariana, Minas Gerais, se rompeu. Isso causou um tsunami de lama que alcançou o Rio Doce e chegou até o Oceano Atlântico, 500 quilômetros depois. Essa casa ficava em Bento Rodrigues, logo abaixo da barragem. Eu fui entrando em cada casa e olhando o que, é que eu poderia encontrar. Eu chamo esse trabalho fotográfico de A Condição Humana. Eu queria saber o que as pessoas deixam para trás em um momento de desespero. E uma das coisas que ficaram para trás foi uma Bíblia que estava aberta na página das Lamentações. Tá uma outra foto que eu não coloquei aqui, que era um livro de geografia que falava Capitalismo e Geografia. Dois cães abandonados. É, ainda esperando seus donos que podem estar mortos ou desencontrados. Até o, até o momento são 17 mortos. Eu tirei a foto dessa árvore para mostrar a força da lama. A lama chegou a alcançar 60 metros de altura em alguns pontos. É incrível que semanas depois da tragédia, a mídia tradicional ainda se recusava a dizer a quem pertencia a essa marca e todos sabem que era a Vale e BHP são sócias. Essa é a escola, Bento Rodrigues. Aqui em Paracatu de Baixo, que é uma outra comunidade rural. Aqui a lama cobriu até o teto. Aqui a marca que a lama deixou na igreja. Essa é uma das fotos que eu mais gosto. Ela parece uma pintura, algo como Pollock. E ela tem um verde tão bonito da natureza e abaixo a ação do homem, a lama. Eu fui até a Regência, em Espírito Santo, onde o Rio Doce encontrou o Oceano Atlântico. E o único animal vivo que eu encontrei na areia da praia foi um urubu. Aqui, duas freiras observam a tragédia. Esse aí é o Rio Doce. Esse pescador é a única atividade que ele sabe exercer. Provavelmente ele só vai poder voltar a pescar nesse rio daqui a uns 10 anos. A verdade é uma armadilha. Não há como capturá-la sem ser por ela capturado. Uma vez que você se envolve e quer modificar de fato algum sistema, você não tem um caminho, você não tem como voltar. Mas para isso você precisa ser extremamente profundo. Se vocês estão criando algum projeto em que envolvam pessoas, é muito importante saber disso. É muito sensível lidar com gente e o impacto que isso pode causar é estrondoso. O que eu desejo para vocês, para todos nós, é que utilizemos a capacidade criativa para desenvolver projetos que a gente não repita o que as gerações anteriores cometeram, de criar ilhas de desenvolvimento no país. Se não incluirmos essas pessoas em processo de desenvolvimento, continuaremos repetindo o que a gente fez na Revolução Industrial, copiando o que americanos e europeus faziam, isolando as pessoas. Ou a gente integra ou não vai funcionar. O Brasil sempre vai continuar sendo um país subdesenvolvido. Então, aqui, eu espero que o NEX seja esse lugar de pensamento. Que a gente possa exercer, não somente aqui, mas em todas as partes, esse compartilhamento, essa troca de ideias. Se não tivermos senso crítico, é muito fácil criarmos mais e mais um abismo entre os mais ricos e os mais pobres. Obrigado.